Lacan Dr. Adel Matutino, oi, Andrea Legarreta, anunciou através de suas redes sociais que isso cumpre anos. La atriz publicou na imagem de ela quando era bebê, adornada com globos, pasteles Y1, Happy Birthday, em grande. La imagem da es um ano mas celebrando la vida, celebrando mi vida, o fino pido nada, solo agradisco cada instante, cada persona, cada sonrisa, cada lágrima. Cada emoção que raia provocado brilho em mis olhos. Cada dolor, cada alegria, cada carcajada, cada aventura, cada lugar, cada dolor em tua alma, cada aroma, cada sabor, cada carícia, cada canção, cada baile, cada lección. Cada decisão, buena ou equivocada. Cada maestro de vida, graças a luz que dia no estão, a luz que se fueram, graças a luz que estão e Y se irá. La instantânea dia leva mais de 20 mil amigos que Y nos comentários em los que se lê felicita a Lacan Doctora. Pra lhe ficar tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.